Foi interditada nesta semana em Pindamonhangaba uma clínica de reabilitação para dependentes químicos. De acordo com o Ministério Público, o local era investigado por tortura e internação forçada. Na ação, 46 pessoas foram encontradas em cárcere privado. A clínica era investigada por manter internos de forma compulsória e sob maus tratos. Eles tinham assinado um termo de ajuste de conduta com o Ministério Público, em que se comprometiam a regularizar o funcionamento. Segundo a polícia, os donos vão responder por sequestro. O ator Sérgio Rondjakov, conhecido por fazer o personagem Cabeção em Malhação na Rede Globo, estava entre os internos. Apesar do nome do ator constar no boletim de ocorrência, o artista divulgou um vídeo em uma rede social, dizendo que não estava no local.